O laboratório de drogas foi desativado na cidade ocidental após denúncia. Os policiais da Rotan foram até uma casa no setor Mansões Recreio Mossoró e encontraram dois homens e uma mulher fabricando entorpecentes. Além das drogas, foi apreendido também o maquinário utilizado. Os suspeitos foram conduzidos à primeira delegacia distrital de Luziânia. De acordo com informações da polícia, este foi o terceiro laboratório fechado só esta semana. Luciana Finhold, me responda um negócio aqui. Você já viu aquela história do ladrão de galinha? E muito. Ladrão de galinha mesmo. E aí? Só que foi parar na polícia, gente, aconteceu isso. Você vai ver a imagem agora. Eu vou até pegar o papel aqui, porque tem as informações que acabaram de chegar, de que a polícia militar encontrou e pegou um rapaz na mão, com a mão na massa, roubando galinha. Aí pegou e pediu o rapaz para devolver a galinha para a dona. Ouça só o que aconteceu. Se ela puder me perdoar, eu vou devolver. Tá aí. Então, esse é o ladrão de galinha que está devolvendo a galinha para a dona. Tá aí, você está vendo as imagens. Sabe onde que aconteceu isso aí? No setor São José, em Anápolis. Ele foi surpreendido, foi pego em flagrante quando estava roubando a galinha, não é? Aí, o que que ele fez? Foi obrigado a devolver. Tá aí, então, a devolução da galinha para a dona e o ladrão de galinha nas mãos da polícia. Se arrependeu e devolveu o produto do furto aí para essa senhora, dona da galinha.